Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Espero muito, muito que sim. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Se você é novo aqui no canal, seja muito, muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Já peço pra você se inscrever aqui no canal, deixar um like no vídeo. Também me siga lá no meu Instagram, que é leitesans_oficial. Fica aqui na descrição, fica aqui passando o robinho pra vocês no começo do vídeo. Deixa seu like, seu comentário. Por favor, assista os anúncios desse vídeo, porque isso me ajuda muito no engajamento do canal, tá bom? Sem mais enrolação, sem mais conversa, vamos pro vídeo. Me siga lá no meu Insta, tá? Pra me ajudar a bater 20k. Me ajuda nessa meta aí, por favor, tá bom? Vamos lá, tá aqui na descrição. Primeiro link, espero vocês lá. Bom dia, gente. Hoje eu vou almoçar na casa de manhã, né? Aí eu tirei essas mudinhas aqui de maracujá, que eu tenho plantado aqui no meu quintal, né? Ela pediu pra me levar. Aí eu vou levar as mudinhas, ó. Já estão bem grandes. Ficou um monte também aqui ainda no quintal. E eu vou levar essas aqui que ela pediu pra me levar. Tem um monte aqui, acho que tem uns 30 mudinhas aqui. Eu vou levar pra ela plantar lá no quintalzinho dela. Como tá lindinhos, né? Pai tá aqui, veio buscar os meninos, né? Porque os meninos vão de carro, pai. E nós vamos de moto. Aí. Ó. Pai já veio buscar os meninos. Já estão ali no carro. E a Dora tá ali, ó. Bora! Eu tava sem querer, mas pai não querendo me esperar. Estamos indo, gente. Decidimos que vamos de carro, porque tá tudo nublado, tá querendo chover. A gente até ficou com medo de chover quando a gente voltar de moto. Aí a gente decidiu que vai de carro, passar na rua, pegar meu irmão que ficou. E a Ari pega ele de moto quando volta, que a Ari ia me levar e voltar pra pegar ele. Aí a Ari ia pegar, passar na rua pra pegar ele. E a gente estamos indo, vou aqui com a minha mordida. Dora tá aqui, ó. Dora. Aqui, ó. Aí quando chegar lá eu vou mostrando mais pra vocês no nosso dia. Decidimos voltar e pegar a moto. Aí, tô indo aqui pra ver se quando minha área vai ter que voltar de novo pra pegar meu irmão. Aí quando cheguei lá eu vou mostrar pra vocês. É, Dora? Bom, gente, hoje aqui o almoço na casa de manhã vai ser puxada. Aí eu já coloquei aqui minhas crianças, estão começando e a família, daqui a pouco eu falo com vocês. Fazendo a vitamina agora pra gente, né? Merendinha da tarde. Deixa eu desligar aqui. Aí eu fiz uma merendinha, hein? Uma vitamina com Nescau. A Ari tá ali comendo de novo, a gente tá almoçando na casa de manhã. Mas ele chegou a estar comendo de novo ali. Aí Davi chegou agora, também tem ficado lá. As meninas estão lá na sala. Você quer? Bebeu todo? Davi? Jesus, o rei.
meu coração para que entre o rei Jesus, o rei da glória. Eu abro meu coração, eu abro meu coração para que entre o rei Jesus, o rei da glória. Eu abro, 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 abro. E varreu a casa. Eu que armei as coisas, tudo, né? Que nem vocês viram. Armei o sofá, armei a mesa, limpei o balcão e ele foi varrer na casa. Aí agora ele foi lá na rua comprar um lanche pras crianças. Tô aqui tomando meu café. Aí ele foi lá na rua comprar uns lanches pras crianças. E eu vou dar banho às crianças daqui a pouco. Tô só terminando tomar meu café aqui porque tá um pouquinho quente. Aí eu tô esperando esfriar pra mim tomar meu café. Vou procurar a roupa das crianças pra dar banho neles. É o tempo que ele vai na rua comprar os lanches, né? Pras crianças, marinha da tardezinha, quase noite, na verdade. Porque já são quase 6 horas, deixa eu ver. 5h40 da tarde. Então, lanchezinho da tardezinha, quase noite. Na casa de mãe, gente, eu não filmei muito. Só filmei a parte do almoço. Por quê? Nem todo mundo gosta de aparecer lá, sabe? Nem todo mundo gosta de ser filmado. E eu respeito, não quer aparecer, tudo bem. Então, a gente também não demorou muito. A gente chegou lá já meio-dia. Aí, a gente chegou lá meio-dia, já almoçamos. Aí, fiquei até 2 horas da tarde lá e vim embora. Aí, por isso, eu não filmei pra vocês lá. Porque a gente ficou pouco tempo. E também, nem todo mundo gosta de aparecer lá, né? Então, eu respeito e tá tudo certo. E aí a gente vai embora. Era pra gente colocar o piso da cozinha hoje. Não deu. Mas amanhã a gente vai levantar 5 horas da manhã pra começar a colocar o piso. Porque a gente quer terminar de colocar todinho amanhã. E é isso. Agora quando a Ari vai esperar de chegar com... Vou esperar não. Vou tomar meu café, tá? Esperando o café esfriar, vou tomar meu café, vou procurar a roupa das crianças. Vou dar banho às crianças ao tempo que a Ari chega com os lanches pra eles merendarem. Eu fiz a vitamininha na estante pra eles, que nem vocês viram. Pra eles tomar a vitamina de banana, porque é bom, né? Não ficar dando toda hora mamadeira. Apesar de que eles não tomaram nem tomaram leite hoje. A Isadora só tomou leite. Naquela hora que a gente foi pra casa de manhã, ela não tomou, ela comeu café e bolacha. Aí quando foi meio-dia, quando a gente foi pra casa de manhã, foi que ela pediu leite. Mas também nem tomou todo, só tomou metade. E nem tomou mais até agora. Aí quando eu cheguei na estante, ó, cheguei 2 horas, já vai dar 6 horas da tarde. Quando eu cheguei, era 4 e pouco. Cheguei 2 horas. 4 horas eu fiz a vitamina, dei vitamina pra eles. Aí agora vai dar 6 horas, ali foi buscar um lanchinho pra dar pra eles. E é isso. E vou fazer a janta também pra gente jantar. Não sei também se eu vou fazer janta hoje, porque como já são 6 horas, eles tomaram vitamina. Aí agora vai comer lanche. Vai encher a barriga de lanche, né? Mas eu acho que eu vou fazer janta. Se eles pedirem, aí eu faço. Porque não adianta fazer pra desperdiçar, né? E é isso. Pronto, já separei a roupinha deles aqui, peguei perfume. Hoje eu não vou molhar o cabelo deles de novo, porque eles ainda estão um pouquinho resfriados e aqui tá muito frio ainda. E aí eu tenho medo deles ficarem mais gripados ainda. Aí eu vou dar banho neles agora. Peguei a toalhinha aqui e vamos encher o balde de água, né, pra poder dar banho até ali já, ó. Agora eu vou encher de aguinha quente e dar banho neles.
walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Oh, dei banho nas crianças. Davi tá se arrumando lá no quarto. Isadora, né, Isadora? Maria. E agora vai comer o que, Maria? Calcinha roladinha. A Maria já trouxe aqui, ó, os lanchinhos das crianças. Deixa eu mostrar pra vocês. Que foi o que ele trouxe. Ó, trouxe coxinha. Trouxe enroladinho também, ó. Você vai pegar enroladinho? É. Tá. Você come isso aí toda? Não. Deixa o tamanho. Come não? Deixa eu dividir então pra você mais adora. É, você não come tudo. Aí, Isadora, cara pegou dela, Maria pegou dela, pronto. Gostoso, Isadora? Aham. Uma delícia, né? É. É? David não tá no banheiro. Aí quando ele terminar, ele tem que pegar o dele. Davi também já terminou, já vestiu a roupa, já tá roupinha, ó. Enroladinho. Terminou, já ajeitou a roupa, agora pegou o enroladinho dele, né? E agora vai. Maria, pra quem disse que não ia comer todo, né, Maria? Já veio pedir mais. Eu que não vou comer, que eu tô me sentindo muito cheia, muito inchada. Inchada mesmo. Então vai ter que ir pro hospital. Hã? Hospital. Eu vou pro hospital porque eu tô inchada? Sim. É gordura. Gordura? Gordura, não é gordura, gordura. Você vai comer o que agora? Conchinha. Conchinha? Sim. Só se for conchinha mesmo. Você come toda? Não. E agora? Eu também não quero, não. Acho que eu quero com salsicha. Ali é enroladinho. Enroladinho. Uhum. Então eu vou partir uma pra mim. Mas você vai comer mais quente daí? Tudo. Hum? Comer tudo. Você vai comer todo? Sim. Vou mamei. Ela ainda tá comendo dele lá ainda. Também já, Davi já comeu tudo também. E veio pegar mais. Você vai comer todo? Você consegue comer todo? Baixa a roupa. Eu tô aqui respondendo os comentários dos vídeos. Não vou querer comer lanche. Porque eu estou me sentindo muito inchada. Ainda ficou três aqui. Vou guardar pra eles amanhã. Que eu mesmo não quero. Aqui, ó. Ainda ficou aqui. Ali também já pegou o dele. E eu não vou querer. Isso. Daqui a pouco eu vou... Daqui a pouco não. Vou terminar aqui e já vou arrumar o quarto deles. Pra eles dormirem. Porque eu confesso que eu não vou comer casa hoje. Só organizei quando a gente chegou da casa de manhã, né? Eu organizei e ali foi varrendo. Mas ficou as camas pra forrar. As camas pra forrar ainda. Só limpei uma sala, o banheiro e a cozinha. Só ficou faltando forrar as camas. Aí eu vou organizar o quarto deles agora. É o quê? É o que você quer? É a mais pequena, mais come, viu? Demais. Eu vou dar. Já até
amarrei aqui pra poder guardar, porque eu não vou dar mais pra eles. E já cada quem já comeu dois. E esses são grandes lanches, ó. Já fechei a sacola. São desse tamanho assim, mais ou menos. São bem grandes. E aí, como eles já comeram dois, tá bom. Isso aqui eu vou deixar pra eles tomarem café amanhã. Agora, gente, eu vou organizar o quarto das crianças aqui, pra daqui a pouco colocar elas pra dormirem. Como meu celular tá descarregando, eu vou organizar logo antes que se descarregue. Nós fomos na casa de manhã e na broquice esquecemos de trazer a escada pra ajeitar os mosquiteiros. Mas amanhã a gente dá um jeito de arrumar uma escada pra botar lá no teto, porque hoje foi broquice mesmo. Ajeita. Aí hoje foi pura broquice mesmo. Maria bebê, ela tá no braço de Maria, Maria quer beber. Aí, como eu disse, hoje foi broquice mesmo. Esqueci de trazer a escada pra poder colocar os mosquiteiros. Mas amanhã a gente dá um jeito de colocar. E agora eu vou organizar, sacudir as camas, sacudir os mosquiteiros, porque, ó, aqui tá, tá com tanta muriçoca, minha gente, ó. Tá vendo que tá tudo preto aqui? Ó, não sei se dá pra ver aí voando, tá vendo aqui, ó? É tudo muriçoca. Tempo de chuva, elas aparecem assim do nada, né? Ó, tá vendo voando? Ó como tá aqui, tá vendo? No mosquiteiro. Imagina dormir sem mosquiteiro. No tom de muriçoca desse. Dorme? Não dorme, não. Aí eu vou sacudir, já vou deixar arrumadinho. Aí tá vendo? Quando eu sacudir, ó. E é lá do canto. Ó, elas encostam no mosquiteiro, porque caso eles encostem assim o braço no mosquiteiro, ela aproveita. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Pronto, gente, ó. Já arrumei a cama das crianças. Agora é só esperar dar o horário pra colocar eles pra deitarem, né? Agora eu vou colocar meu celular pra carregar um pouquinho. E vou tomar meu banho. Aí, quando o celular carregar mais, eu mostro mais pra vocês um pouquinho da nossa, do resto da nossa noite, né? Porque agora já são 7, 8 da noite. Aí eu vou tomar um banho agora. É o tempo que o celular carrega mais um pouco pra mim continuar gravando. Acabei de tomar banho. Tomei banho de água quentinha. E ligar aquele de quatro crianças. Agora eu vou tomar um café. E vou comer uma coxinha que ficou. Que eu falei que ia deixar pra tomar café amanhã. Mas não ficou, foi nada. A única coisa que ficou aqui foi uma coxinha, gente. E agora me deu uma fome. E eu vou comer a coxinha. Que naquela hora eu tava sem fome. Porque eu tava com a barriga inchada, sei lá, sem fome. Aí agora me deu fome. E eu vou comer a coxinha. Vou aqui pegar um copo pra mim tomar café.
Vou tomar num copo de vidro. Não gosto de tomar num copo de vidro, confesso. Gosto de tomar num copo de plástico. Tanto gosto de comer num prato de plástico, quanto eu gosto de tomar água, café, tudo num copo de plástico. Não gosto de copo de vidro, não. Mas eu vou tomar hoje porque diz que faz mal, né? É, faz mal pra saúde. Tomar café num copo de plástico, ele libera umas substâncias cancerígenas. Eu acho que é isso que eu vi. Que uma pessoa deixou no comentário e eu... pegando água pra me beber primeiro. E eu vi que ela falou que pra mim aprender mais a beber água nos copos de vidro. Porque de plástico, ele solta uma substância. Eu acho que é isso. Mas eu confesso pra vocês que eu não tenho costume, não gosto muito não de tomar num copo de vidro. Eu prefiro mais o copo de plástico. Mas eu vou me adaptar a tomar num copo de vidro ou num copo de alumínio. É, um dos dois. As crianças já estão deitadas. Agora eu vou dormir e amanhã eu continuo gravando pra vocês, tá bom? Então esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Me siga lá no meu Instagram, que é leitesanos_oficial. Me sigam lá pra me ajudar a bater a meta de 20k. Tá certo? Espero muito que vocês tenham gostado. Vocês com muito carinho e amor pra vocês, tá bom? Beijo no coração de vocês, que eu vou até o próximo vídeo.